Isso aí é muito segredo. Tinha que fazer, tinha que capinar, descarregar um trem, tinha que ir lá ajudar. Tudo, nós tínhamos que fazer tudo, todo serviço nós tínhamos que fazer. Era para todo momento. Precisava de nós tínhamos que fazer. Pegar de mão numa pá, pegar de mão numa ferramenta e fazer qualquer tipo de serviço. Trabalhava em equipe de 20, 25 pessoas. E era dividido em trechos as equipes. Cada lugar tinha uma turma. A ferrovia gerava, a ferrovia era uma coisa louca. A ferrovia faz muita falta para o povo aí, não parece que não, mas faz muita falta para o povo aí. Deixa de trazer muita mercadoria. Da minha parte, eu acho que devo votar. O movimento era quase constante o dia, que são era 8 trens, 6 trens passageiros e 2 trens de cargas. Eram 8 trens durante o dia, de 5 da manhã até as 8 da noite. Aí tem os horários, né? Expresso às 5, misto às 9, noturno às 11, aí à tarde. Misto às 5, noturno às 6 e expresso às 8. Pela parte da manhã, indo para o Rio, pela tarde, voltando. E dois trem de carga que passavam, uma parte da manhã e uma parte da tarde. Quem da roça que não queria sair lá da roça para poder, né, ser um agente de estação, ficar de uniforme, gravata, boné, e tinha que se bonar, tinha. Na hora que o trem chegava, a pessoa era obrigada a pôr aquela farda, né, coisa e o boné. E no boné tinha um distintivo, qual era a categoria dele. Agente, conferente, fiscal, guarda-freio, manobreiro, cada um tinha um distintivo no boné. Tanto que você olhava para ele, você sabia qual era a função dele. É esforço, mas esforço mesmo. Isso aí não era qualquer um que gostava de trabalhar, né? Eles pelejavam com a gente para trabalhar. Dolava a gente se gostasse de trabalhar. Mas era difícil mesmo. Do município e de outros municípios da nossa região, ela está muito ligada com a Estrada de Ferro Leopoldina. Porque depois da instalação da Estrada de Ferro, houve uma explosão de desenvolvimento, né? Com a chegada da Estrada de Ferro Leopoldina, na primeira década do século passado, então eu acho que houve uma explosão generalizada da nossa região, né? Porque ela agiliza o transporte do que a gente está produzindo para fora. E assim como se fazia com tropa de burro, etc., trazia os materiais manufaturados, né, que o produtor rural precisava. Então isso houve uma explosão depois da instalação da Leopoldina. Lá uma vez ou outra que passa um trem aí, mas a gente não sabe nem o que ele está fazendo, qual é o transporte, que ele está transportando. Mas de vez em quando ainda passa. O pessoal sente muita falta da ferrovia. Mas vão fazer o quê, né? Era um índice muito pouco elevado de acidente e valia a pena. Vale a pena a ferrovia. Sempre foi um dos transportes mais baratos. Eu entrei mais na rede por intermédio do tombamento em cima da minha casa, que matou a minha família, matou a minha mulher, matou um garoto com 3 anos, e eu não estava em casa, né? Eu nem perto de casa eu estava trabalhando em Vargem Alta.
Mas aí eu fui pedir o meu feitor, que era para mim vir em casa, que eu tinha recebido o pagamento. A firma tinha me pagado naquele dia. E eu vinha em casa para mim pagar o armazém. Eu estava 15 dias fora de casa. Foi no domingo. Aí eu levantei, já não tinha condução para cá, para Cachoeira. Eu fiquei lá. Aí quando foi na hora que o trem tinha tombado em cima da minha casa, o agente mandou me procurar lá. Aí o cara chegou, mas não falou o que tinha acontecido. O motorista falou assim: entra aqui junto comigo. Quando eu cheguei na lajinha, estava aquele destroço. Tombou, o trem estava com 11 carros, tombou 9 carros. E os carros passou, arrasto a máquina, arrastando os carros em cima da minha casa. Eu não tenho arrependimento não, de ter parado para eles não. Eu sou sempre concordado com aquilo que acontece com... Na vida do ser humano sempre acontece tudo, né? Preferi sair. Eu saí em paz, foi melhor. Um lugar bonito, tão cativo pra morar. Temos a ferrovia ou estação pra visitar. Tem a linha férrea que nos trouxe imigrantes, levando e trazendo alegria a todo instante. Os pontos turísticos abrimos pra mostrar. Tem o Poço Dantas na fazenda do Cacá, a Pedra das Caveiras que está no Oriente, devolvendo as lembranças para toda essa gente. Atílio, Vivaco, São Felipe, o Marapé. Muita gente diz que daqui não tira o pé. Se você vier, não vai se arrepender. Atílio, Vivaco, espera por você. Atílio, Vivaco, São Felipe, o Marapé. Muita gente diz que daqui não tira o pé. Se você vier, não vai se arrepender. Atílio, Vivaco, espera por você. O que a gente pode fazer, eu penso, como cidadão, é estudar sobre a história da ferrovia, procurar se interessar pelo assunto, levantar tudo que a gente pode saber de interessante sobre a história. E, ao mesmo tempo, cobrar, né? Na minha opinião, eu acho que é um patrimônio tão pequeno, as duas pequenas estações que tem fora a central, que também não é tão grande. Se a gente pensar que a Rede Ferroviária Federal, que é a proprietária, o município e o Estado, se a gente cobrar de alguma maneira uma conservação dessas pequenas estações, eu acho que é uma coisa muito barata, que pode ser feita tranquilamente, tem que ser preservada. Eu acho que a história não pode ser esquecida. Aprendendo com o passado, você vai fazer seu futuro. E eu acho realmente uma pena que as estações estejam abandonadas, principalmente essas duas pequenas. O trem é muito importante, não só para o município, para o estado do Espírito Santo todo.